Não sei quem fez esse comentário, se foi uma mãe ou se foi um aluno. De qualquer forma, vale essa reflexão aqui para vocês. Isso aqui é bem preocupante, sabe por quê? Será que não tem um colega, um amigo que possa te passar a matéria quando você falta na aula? Por exemplo, eu faltei um dia. Não tem um amigo na sala, um colega, um representante, alguém que você possa ligar e falar: Você foi na aula ontem? Fui. Você pode tirar foto do seu caderno e me mandar aqui pelo WhatsApp para eu colocar o meu caderno em dia? Para a próxima aula eu saber do que se trata e não ficar voando na sala? Poxa, gente, isso é preocupante. A partir do momento que você não tem um amigo para te passar uma, a, a tarefa, o um material, né? Significa que você é uma mala sem alça, que você é um aluno chato, que ninguém gosta de você. Isso aí é preocupante. Eu acho que está na hora da gente começar a fazer uma reflexão e mudar as atitudes. Alguma coisa está errada aí. Ou é com você ou é com a sala inteira.